Oi, meu povo lindo! Tudo bem com vocês? Eu venho hoje com mais um vídeo aqui no canal. Eu falei lá no meu Instagram, se vocês não me seguem, me segue lá, por favor, que eu ia fazer alguns vídeos, algumas séries, né, contando todo o passo a passo do planejamento para o visto de estudante, tá? Então, o vídeo de hoje é sobre o planejamento. Se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve no canal, curte o vídeo, deixa um comentário se você tiver qualquer dúvida, envia para um amigo que tem dúvidas ou que está nesse processo, tá bom? E vamos lá pro vídeo. Então é isso, gente. Hoje eu vou falar para vocês, que eu até fiz aqui uma anotação, o passo a passo de tudo, tá? Tudo que você tem que ter, né, saber e pesquisar cada uma dessas coisas. Hoje eu vou fazer um resumo, tipo um geral, eu fiz um checklist aqui pra vocês terem, né, uma noção, se vocês quiserem anotar, tá? Eu vou deixando aqui embaixo e vou escrever também no bloco de informação, que vai ficar mais fácil pra vocês. E aí eu vou vir com outros vídeos falando sobre cada assunto, tá? Como que faz cada um, tá? Então eu vou fazendo aí, vocês vão assistindo. Vou tentar soltar um por semana, tá bom? Então é isso. Esse vídeo, eu já falei lá no Instagram sobre isso, que qualquer visto, né, qualquer forma que você queira migrar para os Estados Unidos ou para qualquer outro país, a primeira coisa que vocês têm que fazer é ter informação. Então, quanto mais informação você tem, melhor. E ter, lógico, né, um planejamento financeiro. Porque isso, gente, de migrar pra cá, pra fazer um intercâmbio em família, sozinho, em casal, seja como for, vai gerar um custo, que pra mim não é uma despesa, pra mim é um investimento, tá? Então você tem que ter em mente que você vai fazer um investimento inicial. Não tem como não fazer um investimento. Então, se você quer fazer uma faculdade, se você quer trabalhar num emprego diferente, que se você quer ter uma formação diferente, você vai pagar um curso, você vai pagar uma faculdade, você vai fazer um mestrado, e tudo isso você vai o quê? Pagar por isso. E não vai ser não vai ser um custo, isso é um investimento. Então, eu levo isso, visto de estudante pra mim, vim pra cá como estudante, pra realmente começar uma escadinha pra estar aqui nos Estados Unidos ou em qualquer outro país, é um investimento, tá? Então, além de informação, você tem que ter um planejamento financeiro pra você não ser pego de calças curtas, né, como dizem, porque se você não se planejar financeiramente, psicologicamente e com informações corretas, você vai ser pego de calça curtas, tá? Então você vê as pessoas, né, ficam sabendo de muitas histórias de pessoas que voltam, que fica poucos meses e não consegue ficar, porque ela não se planejou financeiramente, ela não se planejou psicologicamente e ela não teve informações corretas para fazer as coisas no passo, sabe, certinho. Lógico que nem sempre dá pra fazer tudo certo, a gente pode levar um tropeço ali, outro acolá, mas quanto melhor a gente tiver na nossa mente o que a gente quer e a forma que a gente, né, tá ali dentro do nosso planejamento financeiro, mais, menos chance tem de dar errado, tá bom? Então é isso. Eu fiz aqui um checklist básico, né, gente, com tudo que a gente fez por etapas e eu vou contar pra vocês, tá? Então, a primeira etapa, né, além de informação e planejamento financeiro, é passaporte. Então, você precisa ter um passaporte para vir para cá. Então, a gente fez as coisas por passo a passo mesmo. A gente está criando realmente uma escadinha. Então, a gente tirou nosso passaporte, a gente tirou primeiro o nosso visto de turista, a gente veio para cá duas vezes, a gente foi em três estados diferentes. Uma vez a gente veio para Orlando, que, né, região da Flórida, Miami e tudo mais. Uma outra vez a gente veio pra Las Vegas, né, que fica ali no estado de Nevada. E a gente foi também pra Los Angeles, que fica no estado da Califórnia. Então a gente meio que deu uma pesquisada boa, tá? Você precisa ir até o lugar pra pesquisar? Não, você consegue, né, pesquisar tudo pela internet, porque a internet tá aí pra nos ajudar, pra nos dar informação, né? Mas pra mim foi importante, tanto que foi de vir pra cá, que a gente se apaixonou por esse lugar e realmente quis vir pra cá, quis aprender o inglês, abriu a nossa mente. Já viu aquela história que pessoas que viajam abrem a mente? Então, foi isso que aconteceu com a gente, tá? Então, primeiro de tudo é um passaporte, tá? Você tem que ter um passaporte. O visto de turista, cada visto, gente, eles são distintos. Então, o visto de estudante não cancela seu visto de turista. E o visto de turista não cancela seu visto de estudante, sabe? Tipo, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você pode tirar o passaporte, tirar o seu visto estudante. Ou você pode tirar o passaporte, tirar o visto turista, tirar o visto estudante. Ou se você já tiver de turista, tirar o estudante, não vai deixar de
não vai perder a validade do seu visto turista, tá bom? Então, são coisas distintas. Então, o primeiro passo, né? Passaporte. Esse já é o passo a passo para quem quer, né? Já vim pra cá pra estudar. Porque eu tô contando aqui, gente, a minha experiência. Eu não sei como que é pra vir pra cá com outro tipo de visto, L1. Eu sei por cima, mas eu não tenho esse passo a passo porque não foi um visto que eu fiz. Então, aqui no meu canal, eu tô compartilhando coisas que eu fiz, tá? Então, é isso. O segundo passo que eu coloquei aqui na minha listinha foi procurar a escola. Então, a gente pesquisou muito escola, viu reviews, entrou no site da escola, verificou se elas eram aptas mesmo, né? Se elas forneciam o I-20, que é o documento que você precisa para dar entrada no visto estudante. Então, a gente pesquisou, como eu já contei em alguns vídeos, a gente pesquisou escola em San Diego, que é na Califórnia. A gente pesquisou escola em Las Vegas e na Flórida, tá? Eu não quis Miami, nem essas regiões com praia, porque eu tenho medo dos furacões. Las Vegas e San Diego, a gente descartou de primeira... A gente tava certo pra San Diego, mas a gente descartou pela distância. Já contei também outro vídeo, pela distância, porque, né, do Brasil lá, é longe pra caramba. E aí vai família visitar e tudo mais. Então a gente achou melhor inicialmente vir pra Orlando, Flórida, que tá mais perto do Brasil, né? Querendo ou não, o voo é mais barato, menos horas... E é uma região que não tem tanto, né, essas coisas aí da natureza. Então, foi por isso a escolha, tá bom? Então, você tem que escolher a escola. Por quê? O contato com a escola, ela que vai fornecer pra você os documentos que você precisa mandar pra ela analisar o seu perfil e emitir o seu I-20, tá? Então, quando ela emite o seu I-20, que é esse I-20 que você vai agendar no consulado americano pra você fazer a entrevista do visto de estudante, tá? Então, a escola vai te mandar os formulários, vai mandar quais tipos de documentos que ela precisa que você envie para ela, como passaporte, comprovante de endereço, se você é casado, a sua certidão de casamento, se você tem filhos, a certidão de nascimento deles, né? Porque eles vão ser seus dependentes, entendeu? Então, eles pedem toda essa documentação para gerar esse documento para você, que é o I-20, que esse I-20 vai ser de acordo com o que você quer. Eu quero estudar 5 meses, eu quero estudar 6 meses, eu quero estudar 1 ano. E aí, de acordo com o tempo que você quer estudar, que ela vai te falar quanto você tem que comprovar, quanto de valor você tem que ter em conta para você se manter, se sustentar aqui nos Estados Unidos, porque o seu visto estudante não permite que você trabalhe, tá? Então, esse é o primeiro passo. Quando eu fizer um vídeo mais detalhado de cada um, aí eu vou explicar direitinho os formulários e tudo mais, valores e tudo mais, tá bom? Depois disso, I-20 na mão, qual que é o terceiro passo? Visto. Agendar, preencher ADS, pagar a taxa SEVIS, que é pago pro consulado, né? E fazer a entrevista para ver se você vai ser aprovado o seu visto ou não, ok? Aprovou o visto, pelo menos comigo, foi dessa forma. Depois que aprovou o visto, que eu fui comprar minha passagem aérea. Mas isso não impede que você pesquise tudo isso no decorrer dos meses. Porque quando eu quero, né, quando eu tô planejando alguma coisa, eu olho todo dia. Então, se você tá planejando vir pra cá, daqui 1 ano, veja a passagem todos os dias. Por quê? Porque isso, você automaticamente vai ficar por dentro e saber quais meses são melhores, qual companhia é melhor, qual companhia faz promoção. Porque você vai estar ali fazendo aquilo ali todo dia e você vai recebendo promoções no seu e-mail e tudo mais. Então, quando você for realmente fechar, você já sabe qual que é a companhia que oferece promoção, qual é a companhia, a empresa que parcela, qual a empresa que não parcela, qual que vale a pena. Por quê? Porque você tá vendo aquilo dali há meses, há dias, entendeu? Então, depois do visto aprovado, que a gente foi comprar a nossa passagem aérea. Que eu acho arriscado comprar antes, sendo que você não tem o visto aprovado. Então, pode ser que não aprove aí. Você comprou passagem, gastou dinheiro, entendeu? Passagem aérea, hospedagem, tá? Acho que eu já falei também em outros vídeos, quando você vem pra cá, a data do seu início de aula tá no seu I-20 e você pode entrar no país com até 30 dias de antecedência realmente pra você se programar, pra você arrumar um lugar pra você morar, pra você comprar carro e tudo mais. Então, normalmente as pessoas chegam 30 dias antes pra fazer isso. O que eu fiz? A gente alugou um quarto de hotel por 1 dia, 1 noite no caso, né? E aí a gente alugou um quarto numa casa de uma família. Por quê? Porque saía metade do valor de um hotel. Então, a gente preferiu alugar um quarto na casa de família, que eu tinha acesso à cozinha e tudo mais. E nesse período, pra gente procurar o nosso apartamento. Enquanto isso, óbvio que eu pesquisei na internet, eu vi vídeos sobre apartamento e tudo mais.
Mas eu só queria alugar quando eu chegasse aqui, que eu visse realmente para ver se era tudo aquilo, a região que eu queria e tudo mais. Então a gente ficou um dia em hotel e 10 dias a gente alugou um quarto em casa de família. E a gente ficou apenas 8 dias, porque no nono dia a gente já se mudou, porque a gente já conseguiu o apartamento, já foi aprovado e tudo mais, tá bom? Então, quarto de hotel. Outra coisa que a gente fez foi locar um carro. A gente fez tudo isso do Brasil, a gente fez locação de carro por 15 dias. Pra quê? Porque nosso pensamento era o quê? Primeiro, arrumar um lugar pra morar. Essa era a nossa prioridade. Se eu chego e já quero comprar um carro, porque eu não quero gastar com locação de carro... Com a locação do carro, eu fico assim, eu compro um carro, eu olho apartamento, o que eu faço? Porque às vezes você vai no apartamento, a pessoa já te mostra tudo e tudo mais. Tem umas que você tem que agendar, tem outras que pede pra você voltar no outro dia. E aí você fica numa correria, numa loucura, porque você tá procurando apartamento, você tá procurando carro, você tá procurando tudo. Então eu falei assim, não, melhor a gente pegar um carro, alugar ele por 15 dias... Nos 10 primeiros dias a gente procura um apartamento tranquilo com carro, que eu posso sair, posso voltar tranquilamente. E depois desses 15 dias, quando a gente já estiver no apartamento, a gente procura um carro. Então foi isso que a gente fez. Então eu acho importante vocês locarem um carro pra ter esse... não ficar fazendo tudo corrido e acabar pegando a primeira coisa que você vê, tá bom? E nesses 15 dias você já consegue se situar na cidade, ver mais ou menos como funciona, conversa com a pessoa que você se hospedou, você vai conhecendo e vendo e sentindo tudo, que eu acho que fica mais fácil, tá? Outra coisa também que a gente comprou aí do Brasil foi o chip de celular, tá? Porque aqui você chegando, você não conhece, você vai precisar do seu GPS. E a mesma coisa, eu não queria ir na loja já fazer um chip de celular assim que eu chegasse, porque minha prioridade primeiro de tudo era alugar um apartamento. Então a gente também contratou um chip de celular por 30 dias, porque assim eu já teria o meu comprovante do apartamento, né, o contrato de locação em mãos, pro meu chip, né, minha conta, tudo já ser no meu endereço. Então eu achei mais fácil também já ter o chip de celular, não ficar indo atrás de operadora, não sei o que, colocar no endereço de outra pessoa pra depois ter que ir lá trocar e tudo mais, tá bom? Depois disso, né, nesses 15 dias aí que eu já tenho lugar pra ficar, carro pra andar e chip de celular, é nesses 15 dias que eu fui atrás de apartamento. Foi que eu fui visitar, peguei alguns nomes na internet e fomos pessoalmente. A gente visitou acho que uns 6 condomínios, até que a gente gostou de um, fez a aplicação, demora 3 dias pra eles analisarem. E aí sim você poder mudar. Então às vezes você vai num condomínio que não tem disponível aquele mês, só tem disponível mês que vem, aí você vai em outro, não tem disponível agora, só tem disponível 10 dias, por isso que tem que ter esses dias aí pra você procurar um apartamento, tá bom? Depois disso, a única coisa que a gente fez com o endereço da casa que a gente estava, que é o quarto que a gente alugou, foi abrir a conta no banco. Por quê? Porque provavelmente o lugar onde a gente aluga o apartamento, você vai ter que pagar o depósito, vai ter que pagar tudo, e eles não aceitam, às vezes, dinheiro. Eles pedem pra fazer tipo um chequezinho, esqueci o nome agora do negócio. Tipo um cheque que você vai no mercado, o mercado tira da sua conta e emite isso numa folha de cheque. Tem um nome isso, mas eu esqueci. Se eu lembrar, eu coloco aqui embaixo, tá bom? E aí a gente precisava ter a conta no banco, e também pra não ficar andando com dinheiro, que a gente trouxe dinheiro na mão mesmo, a gente não trouxe cartão, nada assim. Cartão que eu falo, cartão de débito, né? A gente trouxe dinheiro em espécie. Então, essa foi tipo assim, eu cheguei no outro dia, a gente já foi abrir a conta no banco e usamos o comprovante de endereço da casa que a gente estava, porque eles precisam de um comprovante de endereço para mandar o cartão para você. Então, abri a conta no banco e aí providenciamos o apartamento, tá? Quando você acha o apartamento, aí você vai pedir a luz, você vai pedir a internet, você vai levar os documentos, né, as cópias de documento, tudo para fazer a aplicação. Então, você tem aí esses gastos iniciais e tudo mais. Eu acho que eu até tenho um vídeo sobre os gastos, mas se não tiver, eu vou gravar pra vocês, tá bom? Depois que a gente alugou o apartamento, aí sim, a gente tinha mais alguns dias que a gente mudou pra esse apartamento, 10 dias depois que a gente chegou. Aí a gente tinha mais 5 dias de carro, aí sim a gente pegou esses dias pra ir ver lojas, né, de carro, pra comprar e tudo mais. Por quê? Porque aí o que era mais importante pra mim era apartamento, a gente já tinha. E nesse meio tempo, você vai pesquisando os móveis por grupos de Facebook, as pessoas já colocam você em grupos de WhatsApp, tem grupo de desapego, tem grupo de compra e venda, tem grupo de doações. E aí você vai, né,
pesquisando e vendo aquilo que você vai comprar, tá bom? É, depois, na compra do carro, a gente foi atrás das lojas, aí compra carro, vê carro, testa, não sei o quê, tem que fazer a placa, tem que fazer a transferência do documento e tem que fazer o seguro, né? Tudo isso a gente já fez na loja mesmo. Não, minto, a gente não fez o seguro na loja. A gente, uma moça, uma corretora que eu tinha falado, quando eu tava no Brasil ainda, que ela me passou algumas informações de imóvel, ela me indicou uma corretora de seguros daqui. Eu falei com essa pessoa e é ela que faz meu seguro até hoje aqui. Então, renova a cada 6 meses, ela mesma faz tudo, falo com ela pelo WhatsApp. Só fui lá a primeira vez pra assinar e pegar a pólice, depois ela já me manda tudo digitalmente. Mas é uma coisa que você faz, você tem que ir lá, tem que fazer. Então, tudo isso, gente, vai tempo. Tudo isso vai tempo, tudo isso tem gasto, tá? Por isso tem que estar preparado, tá? Financeiramente. Senão, você fica perdido. Você fica assim, meu Deus, eu preciso arrumar a casa, eu preciso conseguir dinheiro... Sabe? Vira uma bola de neve, por isso tem que ter um planejamento. Depois disso, eu fui ver a escola pro Matheus, porque eu precisava de um comprovante de endereço. Você precisa de um comprovante de endereço para matricular o seu filho. Então, o Matheus só começou a estudar mais ou menos no meio de maio, porque depois que você acha, né, você acha a escola não, né? De acordo com o lugar que você aluga o seu apartamento, eles vão te falar quais as escolas que atendem ali, conforme o seu CEP, né? E aí eu fui até a escola, eu fiz a matrícula dele, eles me pediram o exame médico, eles me pediram as vacinas, aí eu fui pra agendar o exame médico dele, fui agendar a vacina. Então tudo isso, gente, é tempo, por isso que tem que ter ali certinho pra você ticar direitinho o que você tem que fazer pra não se perder e fazer tudo atropelado, tá? Então esse foi o 7º passo. E aí depois, durante esse tempo, foi que a gente foi comprando as coisas pra casa, as principais coisas, né, que eu também fiz uma lista, tá, disso. Eu tenho até um vídeo falando quanto que eu gastei com os utensílios, porque eu acho importante você saber quanto que você vai gastar pra mobiliar, digamos assim, a sua casa, porque principalmente quem vem com criança. Eu acho que quem vem casal, quem vem sozinho, você fica num quarto, numa casa, onde tem tudo, tranquilo. Mas quando você vem com família, com criança, é diferente. Eu acho que eles têm que sentir que aqui é um lar, principalmente para essa fase de adaptação, de sair da casa deles, onde eles estão acostumados, e vir para outro lugar totalmente novo, eu acho importante, tá? É, e tem em mente o que você vai comprar, porque aqui, gente, é o país do consumo. Então você fica louca por tudo. Então quando você não tem ali determinado o que você vai gastar, você acaba comprando coisas que você às vezes não precisa, ou que às vezes poderia esperar um pouco mais até você sentir e ver como está tudo pra depois investir em alguma coisa do tipo, tá? Então é isso, eu fiz esse resumo aqui mais ou menos pra vocês das etapas, e aí eu quero fazer um vídeo de cada um deles. Aí em cada um deles eu vou explicando pra vocês, vou falando pra vocês os locais, onde é, como é. E então é isso. Então, não sei se o vídeo vai ficar longo, espero que vocês tenham gostado dessa minha listinha. E eu aconselho todo mundo a fazer isso, porque aí você não fica perdido, tá? E se planejar, como eu disse, se organizar, e ter informações. Quanto mais informação você tiver, melhor, pra você não vir assim perdido, tá bom? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de clicar em gostei, se inscreve no canal, me segue lá no Instagram e deixa um comentário aqui que eu vou amar responder vocês, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!